Tem mais é que dançar mesmo o torcedor nigeriano que fez o time, a defesa do Brasil, dançar. Cumprimento dos dois ali, do Mané e do Colibali. Talheres! No finalzinho do jogo. Atenção. A segunda bola. A sobra. Olha só. Prendente Tupinambás, também conhecido em Juiz. Faz o torcedor do Tupinambás, que também está presente no Mineirão, desabafar, comemorar. Olha a cobrança do Adenilson. Agora 2 para o Atlético, 1 para o Tupinambás.